frente, ó. Olha aí. Bate aí, vamos conversar. Pô, vamos conversar. Isso aqui, ó. Proteína, deve. Proteína, carboidrato, legumes ainda, uma salada. Tá tranquilo, né? Pô, você tem que comer muito bem aí, velho. Tá né? Saudável muito demais. Excelente. Quanto tempo de campo, capitão? Quanto tempo comendo assim já? No campo? Então. Cara, esse campo tá foda, cara. Faz uma semana que eu tô na merda. Uma semana. Olha, tô cansado, bicho. Só tô na moral. No mesmo. Campo não é mole, não. Só tô na moral, porque o corpo já tá na merda. Mas é aquilo, o corpo que não vibra é um esqueleto que se arrasta. Uhum. Entendeu? Ei, obrigado aí, viu, Brasil, cara? Brasil acima de tudo. Brasil. Eu depois vou pagar no TikTok aí, ó. Hã? Personal treino. Aí, filma ali, ó. Filma ali, filma ali a galera. Ó. Olha lá. Mais autor! Mais autor!